eu mostrei pra vocês a Casa Contini, aqui na Miguel Tostes, quase esquina com o Mostardeiro. E tenho certeza que vocês devem ter amado, não é? E querem ver muito mais da Casa Contini. Então hoje eu e a Betânia, nós viemos para um cantinho especial aqui na Casa Contini, não é, Betânia? No mezanino da Casa Contini, que também tem um segundo andar de loja. E, gente, olhem que inspiração isso aqui agora pro inverno, não é, Betânia? A gente montou duas mesas pra mostrar um pouco dos produtos que a gente trabalha, da variedade dos produtos que a gente trabalha. Pois é, então a gente quer olhar tudo que tem aqui e eu já tô apaixonada por isso aqui. Não, o que são esses pratinhos? Isso aqui eu acho que é legal pra servir no churrasco, servir um salsichão. Exatamente, ou até um queijo picado, um queijo, azeitona. Bom, dá um toque na mesa. Dá um assim. Super toque, gente. Essa vaquinha, senão é uma graça. Daí aqui a tabuinha de queijos. Claro que a Betânia viu um modelo, não é? Isso. Betânia de cada, mas tem muitos modelos, tem não é? Tem diversos modelos com as facas de queijo também. Eu adorei esses. Isso aqui é um porta-petiscos. É, uma petisqueira. Olha que amor, gente. Tudo pra gente receber assim com charme, com estilo. Olha esse porta-vinhos aqui, isso aqui é em ferro, olha que legal. Tá? A tabuinha pra queijos, não é, Betânia? Não, isso aqui é uma graça. Eu amo isso aqui. Isso aqui é legal, eu não tinha pensado numa peça assim pra botar em cima de uma mesa. Exatamente. Mas é legal até pra botar doces pra botar várias coisas, até pra organizar pratos, assim, também, tem muita gente, então faz duas fileiras de pratos. Olha que legal, gente, que peça bacana e super diferenciada. Uma boa panela de cerâmica, porque a Casa Contini também tem panelas de cerâmica. Tem panelas de cerâmica. Olha que linda, gente. Sabe que eu amo vermelho na cozinha, eu acho que dá, assim, um charme a mais. Isso aqui, ó, esse abacaxi, o que que ele é? Que eu vi que tem várias coisas aqui. Ah, não, essa é aqui é uma tábua. Esse é uma de tábua. Corte. Olha que linda. Ela é em madeira aqui e aqui embaixo ela é um mármore. Ai, que lindo. Não, quem uma disse combinação que a tábua perfeita. De corte precisa ser sem charme, Fica linda na mesa. Tá, e essa aqui é igual, né? Só que um pouquinho menor. E que legal esse suporte aqui em madeira. Esse aí vem junto ou ele é separado? Não, a gente tem pra vender separado ele também. Ah, e ele é bom, não é? Pra botar prato, organizar prato, organizar, tábuas sempre, também. Deixar a mesa organizadinha. Até porque hoje em dia a gente faz muito serviço americano também, não é? Sim. Então, quanto mais organizada, e agora, ó, a gente vê o aparelhinho por aqui. Que olhem que graça. Esse aparelhinho aqui, ele é pequenininho, mas ele é perfeito pra gente usar em casa. O carrinho de chá, que também as gurias prepararam. O carrinho de chá, ele teve assim, um retorno agora, né, pras casas. E eu acho muito prático. Eu tenho um carrinho de chá na minha casa e uso ele direto, seja pra colocar um chazinho, a sobremesa, pra andar com ele pela casa. Exato, né? Ele serve como um suporte auxiliar, independente da ocasião que tu vai, né? Servir, claro. Receber, ele vai estar ali como um ou suporte. Ou até pra montar um barzinho também. Exatamente. Ele é bacana, ó, gente. Isso aqui é uma peça super bacana pra fazer um barzinho também em casa. Quem não tem, assim, uma mesa, bar legal. Isso aqui é muito legal, que não tem muito espaço, pra montar um bar. E daí, passando pra essa mesa aqui, essa aqui tá linda de morrer, não é, Betânia? Tá, muito me fala um pouquinho dela. Então, a nossa proposta nessa mesa é fazer um estilo mais urban jungle, assim, misturar muita flor, muito verde, né, folhas, numa proposta ou de tu montar uma mesa pra servir alguma coisa, assim, ou então só no decorar, né, é trazer um pouco do verde lá fora, pra dentro da nossa casa, pra poder ambientar o espaço e deixar ele mais, assim, aconchegante, equilibrado, sabe, o verde, ele dá aos olhos uma sensação de bem-estar, com certeza. Assim. Então essa foi a nossa proposta. As pessoas estão cada vez mais em busca desse resgate da natureza, não é? E isso aqui é só um pouquinho, gente, do que a Casa Contini tem. Todos esses produtos que vocês estão vendo aqui, ó, cestinhas de ferro, os pratinhos, copos de bico de jaca, fruteiras, essas luminárias lindas, olhem que lindas.
São lanternas, isso, né? Na verdade. Uhum. Almofadas. Almofadas vocês têm muitas, não é? Tem uma variedade. E capinhas, assim, uhum, pra almofadas, porque almofada é muito fácil de trocar decoração, sim, não é? É a coisa, ah, não pode trocar o sofá, claro, hoje, então troca as almofadas, troca almofada, já vai dar um chance. Já vai trocar, né? Exatamente. Não é? Eu acho muito bacana, né, essa função, assim, da almofada, de tu trocar a cara em função da estação. Uhum. Então entrou a primavera, tu traz coisas de outras cores, não é? Tu, sim, deixa a casa mais temática, não é? Dá pra ambientar legal. E aqui atrás, ó, olhem aqui, se a gente não morre, e eu tô perdidamente apaixonada por esse açucareiro, que eu precisava terminar a matéria com ele, porque eu achei ele uma graça. E essa, como outras peças, vocês encontram aqui na Casa Contini. A Casa Contini, que é uma loja que já existe há muito tempo em Lajeado, agora está aqui em Porto Alegre, no coração do Moinhos de Vento, e tem objetos pra casa. Desde a cozinha até a sala, não é? Que vocês têm pra todos os ambientes da casa, não é? Banheiro, quartinho de bebê, tem de tudo, assim, um pouquinho pra cada espaço, né? Tudo aquilo que a gente ama. Então, ó, quer fazer uns achados muito bacanas, vem direto aqui pra Casa Contini. E também, assim, ó, a gente tem uma linha de presentes bárbara, que a gente não se perde. E tem as meninas que nos dão todo o auxílio na hora de escolher. A Casa Contini fica, então, na Miguel Tostes, esquina com a Mostardeiro. Qual é o número aqui, Betânia? 105. 105, tá? É bem quase esquina mesmo, é quase do lado do Rui, onde era o Rui. E tem estacionamento na frente, a loja é bacanérrima e eu quero vocês aqui. Come along.